Muito bom dia a todos, salve, salve amigos da astronomia em todo mundo, sejam bem-vindos para mais uma transmissão de um lançamento. Ontem, na verdade, ontem, na verdade, tiveram três lançamentos, mas não deu para transmitir não, porque foi tudo em horário terrível, sendo que o da Rússia e o da China a gente não consegue nem sinal, né? Mas o da Índia parece, mas todos os três foram bens, tá? Bom, ontem teve Índia, China e Rússia. E hoje, Falcon 9, tá? Vamos para transmitir aqui o lançamento do Falcon 9, direto de Vandenberg, na Califórnia, levando aí satélites, 10 satélites da constelação Irídio. Deixa eu dar um bom dia para quem estava aqui, ó. Elis Brito, Johnny Anderson, Rodrigo Dias, Mestre das Galáxias, Regis 5. Caliga Nap, Provolone, Marco Dias, Francisco, André Moraria, quem mais? Johnny Anderson, Jean Dartos, Anderson Machado, Rodrigo Dias, Giovanni. Galera, bom dia para todo mundo aí, muito bom vocês estarem aqui hoje, sexta-feira santa, pensei que nem o pessoal nem ia estar aqui, mas estão aí. Deixa eu dar bom dia aqui para a turma. E aí, Júnior, beleza? Bom dia, cara. Bom dia, Sérgio, bom dia a todos os amigos e amigas do canal Space Today. Estamos aqui para fazer mais um lançamento aí do Falcon 9, que está lindo, eu não sei se dá para ver, né? Olha que coisa linda. Opa, aí, opa, dá para ver direitinho. Já mandou aí, ó. Já está aqui, eu vou mostrar como é que é o lançamento no Falcon 9 original, ó. Show de bola. Show de bola. Marcão, bom dia. E aí, Marcão, beleza, cara? Bom dia, Sérgio, bom dia, Júnior, bom dia, Ned. Estamos aqui para ver o lançamento do Iridium Next. Essa vez ele vai e não volta, tá, pessoal? Ele só vai. Isso. Lembrando que o Elon Musk tá fazendo aqueles, né? Gastando os expendables lá, né? Tá descartando os cores, né? Bom Isso. dia, Ned. Tudo bom? Bom Pensou, dia, Ned. Sérgio. Bom dia, Marcão. Bom dia, Júnior. Bom dia a todos do chat. Show de bola. Ó, o último relato que tem aqui é que o oxigênio líquido está fluindo tudo normal e tá tudo bem. O wing lá, né, que cuida do entorno do lançamento, já deu o go for launch. Aparentemente está tudo certo. Para quem já perguntar, o lançamento é às 11h13. Eu já vou... Deixa, antes do Júnior começar ali a mostrar as coisas, ó... Para quem quiser, eu vou deixar aqui o press kit, como a gente fala sempre, todo lançamento tem, tá? Então, entrem aí na spacex.com, que vocês baixam aí o press kit, que tem tudo explicadinho, e ali tá falando, né, aquilo lá que o Marcão já falou, que eles não estão pensando em recuperar esse core. Lembrando que esse core aí já foi usado, tá? Ele já foi usado numa Iridium... Hoje é Iridium Isso. 5, né? Ele já foi usado na Iridium 3, tá? Então, só para vocês saberem. O lançamento está marcado para as 11h13, hora de Brasília, direto de Vandenberg, na Califórnia. Como vocês sabem, a SpaceX só abre a transmissão quando falta aí uns 15 minutinhos antes para começar, tá? Então, daqui a pouco a gente abre. Enquanto isso, Júnior, manda lá, cara. Explica aí para a galera, fala aí do nosso... Falcon 9 e do que ele vai levar. Isso, então, galera, nós temos o foguete Falcon 9, eu não sei se dá para ver direitinho, olha que coisa linda. Aí é até melhor explicar ele com a maquete, eu não sei, minha câmera não é legal, mas... Não, tá bom, aqui, tá ótimo. Esse tá aqui é o Falcon, só tá invertido aqui a minha câmera, né? Esse aqui é o Falcon 9 do EcoStar, tá? Que é o que o pessoal vai comprar, coisa e tal. Então, tá aqui, mas dá para observar como é que ele é. Em geral, né? Então, estou mostrando um Falcon aqui. Esse foguete tem 70 metros de comprimento total, né? Ele tem dois estágios. Não sei se dá para ver que o estágio quebra aqui, corta aqui para baixo, é o primeiro estágio, tá? Não tem como errar por conta do SpaceX aqui, ó, tá? Que ele está com as landing legs e etc. Então, ó, o primeiro estágio do foguete aqui, aproximadamente aqui, quase 50 metros de altura, 47 metros de altura, mais ou menos, depende da versão, daqui para cá, o segundo estágio. É interessante lembrar que aqui é o interestágio, aqui é oco. Eu não vou desmontar aqui, porque a maquete é... Ele não fica mexendo aqui, tem um parafusinho, depois quem comprar vai ver, bonitinho.
Fica firme. Então, aqui, ó, fica o motor, escondido o motor do segundo estágio. Aqui, o segundo estágio, é propriamente dito. E aqui, ó, aqui está o iridium, tá? Onde está, tá? Aqui na bandeirinha, na coifa de proteção, a coifa de carga útil, está o iridium aqui dentro, bonitinho, tá? Como se... Vou mexer aqui. Então, temos embaixo os motores Merlin, tá? Os motores Merlin, Merlin 1D. É assim mesmo, o motor central um pouquinho, não sei se dá para ver, deslocado dos outros, tá? E... Um pouquinho protuberante, assim, né? Ele é um pouquinho mais para fora, né? Protuberante. A alimentação de querosene e de oxigênio líquido, pernas de aterrissagem. Olha, é bom, bom, muito bom mostrar assim, a raceway ou calha, como a gente chama no Brasil, a calha, os contatos externos de plataforma, calha também, calha, os contatos externos. O meu, o primeiro, o meu é de grid de titânio, tá? Mas o da produção, esse é o meu, que eu tirei para mim e botei gridzinha de titânio. Mas as grids desse aí são grids de alumínio retinhas, pelo que eu vi na foto. Legal, gente, que o foguete ele tem, eu não consegui mostrar aqui, o controle de gás frio, de posição, ó, é com isso que o estágio volta, ele vai se dirigindo, abrem-se os grids, e o pequenininho aqui, ó, o motor, um dos dois motores de gás frio. O estágio se solta em três trancas, uma, duas, três trancas, tudo pneumático. No meio, eu já falei, tem o taco de sinuca, que empurra para longe, né? Eu já falei várias vezes nas lives, né? As calhas externas e o tanque aqui de oxigênio líquido e querosene, todo foguete oxigênio líquido e querosene. Aqui dentro, a coifa de 5,20 metros, aqui dentro está o iridium 5. Então, é isso aqui, essa pilha aqui com mais de 500 toneladas de massa na decolagem, mais de 800 toneladas de empuxo nos motores Merlin, lindo, com a, nunca consegui mostrar, a OctaWeb, tá, como a gente chama, o arranjo de 8 motores com um central OctaWeb, bonitinha, né? Então, e esse foguete lançando o Iridium Next, a quinta leva de Iridium Next, 10 satélites, isso, gente, acompanhe, tem no Launch Kit. Sérgio, botou aí. Deixa eu só te, antes de você falar do satélite, o pessoal está perguntando se tem para vender. Tem sim, galera. Ó, eu estou pulando aqui para vocês o site do Homem do Espaço, tá? Para quem quiser adquirir o. Tá aqui, ó. Tá? Estou mostrando aí para vocês, ó, a maquete dele, tá? Então, para quem está perguntando, ó, entra aí no site homemdoespaço.com. E aí você vai lá e tem tudo explicadinho direitinho, tá? Vai ser vendido na loja do Serjão também, do Space Today, isso, tá? Na loja do Rabino. Nós vamos colocar lá. Isso, com um pedestal de madeira de lei, linda, maravilhosa, tudo certinho. Mas o meu objetivo aqui não é ficar vendendo também, é mostrar e informar para vocês como é que é. Vender aparece depois, se você quiser, agradeço. Agora é o seguinte, posso falar do satélite? Isso, vamos falar da carga então, né? Sim. Isso, isso. Iridium Next, tá? São, como tem no próprio Launch Kit, gente, a Iridium tem site também, vocês podem pegar tudo lá da Iridium também. É, aquela rede de satélites, inclusive visíveis a olho nu e etc. Visíveis a olho nu e etc., desarmado, etc., tá? 10 satélites num dispensador de satélite, que é um apoio onde se coloca... É um apoio, uma estrutura central, onde se acoplam os satélites em torno dele. Os satélites são released, são soltos, um a cada momento, para que todos eles encontrem a sua última órbita, a sua órbita final. Tá? Sempre são lançados em grupos de satélites. A SpaceX tem o maior, tem o Bunch, né? Tem o maior contrato com a Iridium, e a SpaceX é a empresa responsável pelo lançamento da maioria dos elementos da constelação de satélites, para transmissões e transmissões deixa eu falar, pessoal, etc. Só falar aqui, para quem não sabe, pessoal, o Iridium é uma empresa, né, de telecomunicação muito famosa, entendeu? Isso.
por exemplo, ela que fornece telefones via satélite, na maior parte que usa em plataforma de petróleo, navios, no meio da Amazônia, no lugares, deserto do Saara, é aquele telefone famoso que tem aquela antenona grossa, assim, que o exército, até, acho que até o exército, é bem parecido com o que o exército usa, aquilo ali é o Iridium. Uhum. Então, por isso que eles lançam muitos satélites, porque eles precisam ter uma cobertura muito boa para garantir o sinal bem legal, tá? É telefonia via satélite. Isso, navios têm esses receptores. Isso mesmo. Quando pousa lá em Baikonur, lá no Cazaquistão, lá o pessoal pousa, os astronautas, o pessoal na transmissão ao vivo vê a antenona do Iridium lá, falando lá nos Estados Unidos pro pessoal. É aquilo lá. Ô, Sérgio, o Tim Maia Criano, ele mandou um superchat de R$2 e mandou um abraço para todos do Norte e Nordeste. E o Pablo Christian perguntou isso, se o satélite brasileiro foi vendido. Não foi, cara, tá? O satélite brasileiro não foi vendido. Tem um vídeo no meu canal explicando o que aconteceu. Na verdade, nós não vamos falar disso aqui agora, não. Depois que for o lançamento, eu posso até falar. Mas não foi vendido, fique tranquilo. Mas também, se fosse, tem problema. Mas não foi, tá? Estão vendendo tudo aqui? É. Mas pode continuar aí, Júnior. Som? Oi, tá aí. Deu uma piscada, mas tá tranquilo. Beleza. Tô aqui ouvindo o Sérgio. Não, tá beleza. Tá. Pode continuar aí falando. Aí, você tava falando do Iridium, né? Que eles lançam em pacotes, né? Pra ir juntando pacotes, fazendo. Isso. Os Iridium são construídos por uma empresa que eu já falei várias vezes, a gente já conhece, a Thales Alenia, T-A-H-A-L-E-S, Thales Alenia. Que por acaso é a mesma que construiu o nosso, né? O SGDC e SGDC, e que franqueou o acesso a engenheiros brasileiros, etc., como a gente já sabe também, já comentamos, né? Essa constelação de Iridium, tá? O plano é colocar até 75 deles Iridium Next, tá? E como diz até o próprio manual, deixa eu catar aqui, ó, o manual aqui, tá aqui. Esses 75 Iridium Next são projetados para serem espalhados pelo meio de 2018, pelo meio do ano 2018. O Iridium é o único serviço de voz e dados móvel, tá? Que abrange o globo terrestre inteiro, tá? Ele permite, como a Tendi acabou de falar por coincidência aqui, conexão em tempo real entre pessoas, organizações e veículos, etc., em qualquer parte do planeta. Isso mesmo. Ó, para quem tá falando aí, ó, vou até colocar aqui na SpaceX, tá? Ainda não começou, deve começar daqui a poucos minutos, tá? Eles vão começar. Eles sempre começam 15 minutos antes do lançamento. Então deve estar para soltar aí. Já falei, quem quiser assistir lá em 8K, 20K, fica à vontade, tá? Isso. Mas só aqui que você tenha os comentários, tá? Melhores comentários em língua portuguesa de todo o planeta, né? Detalhe, ele está preso agora lá em Vandenberg, tá? Na Strongback, depois o Sérgio vai mostrar ali na imagem, e as ligações dele com a plataforma, tá? Embaixo... Tanto embaixo, quando eu mostrei os ligações embaixo, ele prende por baixo, igual alguns foguetes da ex-União Soviética, e laterais também. Sendo que na parte de cima, vocês vão ver que também prende aqui a Strongback aqui em cima, ó, a estrutura de lançamento. Segura ele por aqui também. Vocês vão ver isso lá. Pouco antes do lançamento, a Strongback, como a gente já falou, ela libera um pequeno ângulo, tá? Para permitir que o foguete decole. Ó, deixa eu falar aqui, o Wellington Farias mandou um superchat R$10, muito obrigado. O Wellington falou que ontem estava programado 3 lançamentos, isso mesmo, os lançamentos aconteceram, foram com sucesso, e ele está perguntando aonde que ele pode assistir. Cara, entra num site chamado spaceflightinsider.com, que lá tem os 3. Então teve o da Índia, teve um da Rússia, lá de Plesetsk, lá no fim do mundo. Uhum. Lá onde o mundo faz a curva, literalmente. E teve um da China, tá? Então teve 3 lançamentos, os 3 foram sem problema nenhum. O chinês deve ter caído em cima de uma vila ali, né? Para matar a galera, que sempre acontece mesmo. E os outros foram tudo ok, tá?
Depois eu vou ver se eu coloco ou no blog ou faço um videozinho com os três para vocês verem, tá? Esse site é muito bom, procura ele. No YouTube normalmente tem, depois do, até os chineses, depois do lançamento você pode ver, entendeu? É só procurar. Já tá lá na CC, chama CCTV. CCTV. Isso mesmo. Beleza, canal da então. China de TV. É o canal oficial da China de TV. O único, pelo jeito. É isso mesmo. É o único. O Gladson perguntou que horas que é o lançamento, tá marcado para as 11h13, aqui falou que tá tudo bom, não tem problema nenhum por enquanto, tá? O launch tinha, acabou de falar. E o que mais o pessoal tá perguntando? Ó, esse não volta, tá? Então, esse hoje não volta. Por conta, né, Júnior, que a SpaceX, ela tá gastando, né, digamos assim, né, os cores já. Isso, ela gasta os cores, o core é a parte aqui, não sei se dá para ver direito, como eu já falei, que vai, ele quebra aqui, que a gente fala, ele quebra aqui. Levanta um pouquinho, Júnior, levanta um pouquinho. Ó, isso. Ele quebra daqui até aqui, tudo isso aqui volta, ou seja, cai, seja pousando, seja caindo. E ele, o Elon Musk, como a gente já falou, gasta, está jogando fora, entre aspas, digamos assim, utilizando os estágios core, cujo nome do core vem, não vai dar para ver que está desse lado aqui, vem impresso aqui em todos os foguetes da SpaceX, vem o Bzinho, tá, com um número, sempre o número de 4 dígitos, ou com um traço e depois mais um dígito, esse aí é o 1042, se não me falha a memória. Já utilizado, como a gente falou, da missão anterior do próprio para outro lançamento de carga útil de Iridium Next também. Deve estar... Aí, ó, tem, o Sérgio está botando mais imagens. Agora está começando a transmissão lá da SpaceX, ó, sempre 15 minutos antes, galera. Tá? Sempre 15 minutos antes. Tá aí, ó. Lembrando, tá, pessoal, que segunda-feira tem outro Falcon, tá? Levando a Dragon, né? A Dragon, isso, segunda. Isso. Tá? Levando a Dragon. Olha lá, ó. Tudo que o Júnior falou. Ah, e olha que legal, né, Júnior? O core tá todo sujo, né? Tá sujo. E aí já tô avisando que tem gente que tá perguntando de core sujo, para eu vender com ele sujo, tá? Tem gente que quer ele sujo. Aí estudar casa a casa, tá? Mas vamos deixar ele bonitinho, limpinho, tá? Mas tá nos planos depois. Pessoal. Tudo que o Júnior falou, ó, a Strongback, que é essa torre aqui, ó, essa armação treliçada aqui, ó. Isso. Tá? Aí, e, Sérgio, você pode ver que é onde parece que está branco no core, é onde está o tanque de oxigênio líquido que está gelado, entendeu? E aí já está a fumacinha saindo ali. Já está a fumacinha ali, tá? É, a fumacinha, ou seja, o sobrando ali, né, o oxigênio de pressurização, o gás de pressurização, o líquido que está ali, o oxigênio líquido, ele, naturalmente, ele vai ferver, entre aspas, um pouco, mantendo a pressurização. Todo foguete tem que manter também a sua pressurização, inclusive para aspectos estruturais, né? Para ele ficar rígido na estrutura. E aí, ó, o tamanho da coisa fumacinha. Com o satélite lá dentro. Ó, a coifona bem larga, grande, né? 5,20 metros, e o foguete com 3,66 metros de diâmetro. Ô, Júnior. Lembrando que lá... Cedinho agora, tá? Acho que é 7 da manhã, uma coisa assim. O lançamento é em Vandenberg, não é em Cabo Canaveral não, tá, pessoal? O lançamento é em Vandenberg, isso. Por isso que tá amanhecendo agora lá nos Estados Unidos, na Califórnia, tá na costa oeste, não na costa leste. Isso mesmo, é em Vand hoje o lançamento, o de segunda-feira é no Cabo Canaveral, o de hoje é na costa oeste, em Vandenberg, Califórnia. Isso. Deixa eu só falar aqui, ó. O Efraim Reiser mandou um superchat de R$10, falando que vocês são nota 10. Podia fazer maquete da plataforma também. Aí, ó, Júnior. Calma, depois vai ter. E mandaram outro superchat aqui de R$10 também. Ah, o Edson Melo, né, mandou um de R$2. Falei que estava viciado no seu carro. Ah, valeu, Edson. Valeu. Ele falou lá no Twitter. Grande abraço para você também. O que mais que o pessoal perguntou aqui? Ah, a Dragon segunda-feira vai para a ISS, tá? Elevando carga para a ISS. Exatamente. Ó, aqui já falou que já tá com internal power, tá? Os 10 satélites da Iridium lá dentro. Então tá aí, ó, bonitão, ó. A torre ali, o foguete
todo já sujinho, desgastado, né? Isso aí também é meio. Tem uma parte do marketing também, né? É, exatamente. Além de ser mais barato, né? Pra que gastar limpando? Pra que gastar limpando, né? Mas eu vou colocar ele sujo. Ah, perguntaram aqui quantos lançamentos um Core aguenta? Normalmente 10 lançamentos é o projeto, aguentar 10 lançamentos. Isso. O Adeli Rogério mandou um superchat de R$5 e perguntou quantos satélites no total, quantos ativos na constelação Iridium? Quantos que você Iridium, falou mesmo? Iridium, eu não sei de quantos estão, obviamente, ativos. Aí, a pretensão é 75, como está aqui no manual. Tá? Isso. Alguns reservas, Júnior. Alguns isso, nomes com, reservas. Com, claro. 9 BK, 9 reservas. Ah, beleza, isso aí. Então deve ter uns 75. Isso aí você encontra tudo aí direitinho. Tem nos links. Tem muito lançamento ainda da SpaceX para levar Iridium para cima ainda, para a gente ver. Tem muito, muito mesmo. Tem muito ainda. Nós estamos na metade, 5 a 10, Sérgio. São 10 lançamentos previstos. Nós estamos no quinto. Então tem mais 5 ainda. Quanto custa esse lançamento? A gente fala aqui, né, Júnior? Mas não dá para saber exatamente, né, pessoal? Dá uma média aí, né? O custo total, 3 bilhão que o Brasil está perdendo. 3 bilhões. É, sendo que o cliente, dessa parte aí, a parte do cliente para ele pagar pela carga útil dele, em torno aí, como eles falam, de 62 milhões. Isso. O Iridium, pessoal que está perguntando, é um satélite usado para comunicação, tá, pessoal? Então, eles colocam, é para, basicamente, tá, telefonia via satélite. Então, o pessoal que, navios, cargueiros, petroleiros, que cruzam o mundo todo e tal, eles se comunicam via esses telefones via satélite. O cara que está lá na Amazônia agora, pesquisando, trabalhando, ele também leva um Iridium. O pessoal lá no meio do Saara e tal, nesses lugares remotos, longe de cidade, tudo, usa telefonia via satélite. Isso. Normalmente é Iridium, tá? Isso, exatamente. O lançamento está previsto para as 11h13 da manhã, tá? Tá ali o reloginho, vocês estão vendo, ó, faltam 9 minutos e 30 segundos para lançar, tá? Então, isso. Aí vocês estão saindo. Isso, vocês estão vendo. Isso aí que eu ia falar, vocês estão vendo aí lá em cima, o SpaceX cortou. Pelo menos duas saídas de válvula ali, as válvulas de alívio de pressão, né, do oxigênio líquido nos tanques. É bom também lembrar, gente, que você tem na SpaceX, você consegue alguma informação, principalmente particular, de colegas, etc., que trabalham lá, mas assim, não existem um manual oficial com todos os detalhes do Falcon 9. Tá? Muita coisa a gente vai e descobre por foto ou por informações dadas em confiança de colegas, tá? Então, dele. Então, a gente percebe um monte de mudanças de um foguete para o outro, porque nenhum foguete da SpaceX é idêntico um ao outro, tá? Todos são diferentes. Inclusive, o Core, ele também pode ter algumas modificações de um voo para outro, pequenas. Isso aí, meu. Já buzinou aí, ó. É, aqui estão buzinando já para mandar lançar. O pessoal está falando que demora. Mas buzinaram. Ah, olha aí que legal, ó, eles estão mostrando exatamente como que a constelação vai isso. Funcionar, ó, tá vendo? Para ter uma cobertura global. Isso, e as áreas de mancha, ó, todas interceptando umas às outras ali, ó. Olha lá. Isso mesmo. E vocês podem perceber o tipo de inclinação orbital, que olha só o desenho, olha o desenho da inclinação, olha, ó, o lançamento é de em direção ao sul, lançado a partir de Vandenberg para o sul. Na internet tem a footprint, que a gente chama pegada de lançamento, é um retângulozinho onde vão cair os estágios. Então, é o lugar onde é proibido que embarcações permaneçam ali embaixo na hora do lançamento. É o NOTAM. Tá? Tem ali, na internet vocês encontram facilmente essa footprint, essa pegada. É aviação na marítima, NOTAM é Notice to Airmen. Notice to Airmen, ou Marineman. Quem é piloto de avião sabe disso daí. Vai decolar, tem que ver o NOTAM. Não pode decolar sem ver o NOTAM. Isso mesmo. Porque tem que garantir que vai cair. Isso. O pessoal está perguntando quando que a Insight vai ser lançada. A Insight é dia 5 de maio, tá? Num Atlas 5. E da Costa Oeste. Vai ser a primeira vez que uma sonda vai ser lançada para Marte da Costa Oeste norte-americana. Desse lado aí, onde vai ser lançado o Iridium aí. É, aí mesmo. Só que antes a gente tem a
Tess, que vai ser lançada num Falcon 9 lá de Cabo Canaveral. Esse ano tá muito legal, viu? Uhum. Ó, eles vão falar do Iridium agora, ó. Tá vendo? Então isso tá aí, ó. Isso ah, aí. Ó lá, ó. 3,8 bilhões de pessoas. Conectados à internet, ó. À internet. Nada comparado a 20 bilhões de coisas conectadas à internet. Essas coisas aí, ó. Né? Tá lá. Pequenas é grandes tudo, coisas. Né? Hoje é tudo, internet, né, cara? Até a geladeira da conectada, a televisão. É, a minha não tem, né? Porque eu sou pobre, né? Tá. Mas eu tenho pote. Tá 75 milhões. Lembrando, Sérgio, que o Falcon 9 feito em alumínio, lítio e em material composto, em fibra de carbono. A gente não vê porque eles pintam tudinho com aquela tinta acrílica, mas fica todo naquela, mais ou menos, branco, né? A textura do foguete, ela é mais ou menos rugosa, ela é mais bruta, como a gente até tem alguns vídeos de sessão close que eu faço, um close no foguete, né? Então, ele todo branco, movido a querosene RP1, como eu já falei outras vezes, Rocket Propellant 1, RP1, e o oxigênio líquido. Tanto o oxigênio líquido, obviamente, é gelado, e o RP1 também é um propelente densificado, ou seja, gelado também. Você pode colocar num foguete o querosene, digamos, em temperatura ambiente, mas também existe a opção, como a SpaceX usa, obrigatoriamente, com o querosene gelado, para que ele fique mais denso e possa, entre aspas, caber mais fluido dentro dos tanques, para melhorar a performance do foguete. Detalhe que, como eu falei, o Falcon 9 tem nove motores Merlin, todos eles são throttable, são aceleráveis, como a gente acelera uma moto, acelera o carro. Então, você tem a aceleração independente dos motores para que ele controle o avanço do foguete na atmosfera. Então, quando ele estiver passando, por exemplo, pela máxima pressão aerodinâmica, que é a pressão maior, onde ele atravessa uma quantidade relativamente, em relação ao resto, mais densa da atmosfera, velocidade aumentando, a densidade atmosférica continuando, só decrescendo um pouquinho, então ele vai tendo uma grande pressão aerodinâmica aqui, então os motores embaixo, eles desaceleram para que ele possa resistir ao estresse. Um foguete, ele é feito para resistir principalmente aos estresses de cima para baixo, verticais, tá? De cima para baixo. Não que também não tenha estresse lateral, pousado, etc. Tá? Mas uma das grandes preocupações é o estresse. Um foguete pode ter certos movimentos, tá? Certos movimentos laterais. Obviamente que eu estou exagerando, eu estou exagerando, né? Para isso, ele tem que ter uma certa resistência estrutural, senão esses movimentos podem... Olha lá a torre mexendo, ó. Isso, a pode destruir o foguete. Deu aquela mexidinha já, ó, isso. Que tá tudo certo, né, para lançar. Isso. Só estão os fios umbilicais, os cabos umbilicais estão presos, cabos presos por sistemas automáticos que ficam presos também na coifa, e aí é para cá, sim. E aí tem um mecanismo que solta tanto do adaptador quanto do fio, e aí solta o cabo umbilical. Podem ser cabos elétricos, de dados, ar-condicionado, etc. Isso aí, ó. Ó, estão vendo lá como que a torre tá bem inclinada agora, ó. Isso. Tá vendo? Uhum. Ela abre ali, né? Óbvio, né? Para o foguete partir, porque se ela ficar colada, arrebenta a torre, tá? Então, ela fica, dá essa caidinha. Faltam 3 minutos pro lançamento. O pessoal tá falando que tem um delay. Óbvio que tem um delay, pessoal. Por isso que eu falo. Você quer assistir? Vá lá, SpaceX. O pessoal tava falando de NASA, que não tem NASA envolvida em nada aqui hoje, tá? Não tem NASA. Tá, hoje é Iridium, que é uma empresa, SpaceX, que é outra empresa, tá? Nada de NASA na história. Ó, Sérgio, e quem gosta de astronomia, na hora que passou o vídeo do Iridium aí, viu uma constelação interessante, que o pessoal gosta de... A Big Dipper. Isso, quase que a gente não vê aqui no Brasil, né? No parte do Sudeste. Mas lá na parte norte do Brasil, o pessoal vê bastante lá, o Big Dipper. Isso. É o símbolo deles. É. Então tá ali, faltando 2 minutos e 20 segundos para o lançamento. Aqui, ó, quando a torre dá essa caída, você vê bem os umbilicais ali, ó, prendendo, né? Porque dá aquela esticada, né?
Isso, exatamente. Eu, uma coisa que eu falo sempre é: tem vezes que não tem problema ele decolar com o umbilical preso, não, tá? Aquele rabo vai balangando e acaba soltando, né? Ah, vai Obviamente que embora. isso, só que, Igual carro de obviamente. Fórmula 1, né? Que leva de vez em quando a mangueira. Isso. É claro que eu tô apenas mencionando, né? Mas obviamente que obrigatoriamente tem que soltar, né? Não leva a sério, às vezes é uma brincadeira que vai, arrebenta e sai. O rabo sai sem problema nenhum. Claro, tem problema, não é para ser feito. Senão não tinha o desengate. Não leve tudo tão a sério, galera. Outro É, dia eu ó, falei aqui leve que só. o foguete é um cano cheio de combustível. E é mesmo, tá ali, ó. É um cilindro cheio de combustível. Mas não é para a gente, né? Não Como estamos assim, desmerecendo Rafa? Ô, nada. Júnior, Oi. o Francisco Leno, ele está perguntando qual foi a primeira empresa privada desenvolvedora de foguetes espaciais. Empresa privada desenvolvedora nos anos, cara, bom, uma empresa privada desenvolvedora, vamos puxar bem para longe, Convair, no caso a Um Convair minuto. fazia o Atlas, né? Em empresas americanas, Bendix, etc., empresas do fim dos anos 40 e início dos anos 50. No Ocidente, empresas privadas constroem foguetes desde sempre. Você não tem uma fábrica estatal que faça foguete num país como os Estados Unidos, etc. Não tem uma fábrica estatal. As fábricas são contratadas. As naves são feitas. Vamos, por exemplo, McDonnell, na 30 época, segundos. Boeing, etc., tá? Isso aí, vamos lá, ó, 20, 25 segundos. Ah, Ô, Sérgio, aparentemente tá depois a tudo gente ok. comenta da Tiangong, depois do lançamento, tá, Isso, pessoal? Quem tá depois a gente perguntando fala. aí, depois do lançamento a gente fala da Tiangong. Deixa eu lançar Olha lá, ó. primeiro. E o Atenção. 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ligou embaixo, partiu mais um Falcon 9. Aí, galera, ó. Soltou ali, vocês viram direitinho o Pedimos umbilical os soltando. umbilicais na parte de cima, soltaram também direitinho. Muito show, muito Aí, ó. show. Show Olha o de bola. tamanho da pluma, ó, mais de 70 metros. Ó, se você olhar, ó, o tamanho da pluma É do maior que o motor, tamanho do foguete. É o ó. Ó, do tamanho do que o foguete. foguete ali, ó. Olha lá. E esse é um foguete, gente, chamado com a cabeça em forma, cabeça martelo, como a gente chama, hammerhead. A coifa é bem maior do que o corpo do foguete, do que o charuto do foguete, tá? É um foguete do tipo hammerhead, cabeça de martelo, tá? Aliás, aqui no Brasil nós usamos para os foguetes a parte de cima onde tem a carga útil de cabeça. Os russos também chamam de cabeça do foguete. No Ocidente, os americanos em si não chamam a parte superior de cabeça, simplesmente a coifa, fairing, etc., tá? Isso aí. Tá ali, ó, direitinho, ó. Ele tá com as perninhas, né? Mas tudo bem, não tem problema nenhum, né? É, exatamente. Inclusive, as pernas mantêm. Ele pode ser lançado com ou Estabilidade. sem as pernas, tá? Mas para o caso aí, já está tudo calculado, a aerodinâmica já inclui as Velocidade do som pernas. passou agora. Tudo ok? Isso. Tudo ok. Ah, e Daqui. Sérgio, detalhe: Pode você está falar. vendo uma pequena chama que está Matski, ali, ó, passou. perto da base do foguete, essa chama aí. Ela é também do escapamento da bomba de propelente do foguete. A bomba ali escapa. O gás que toca a bomba, que joga o propelente para dentro da câmara, também solta ali. Como a pressão atmosférica também está ficando cada vez mais rarefeita, a chama vai abrindo. Então Exato. parece ali, ó, que ele está E nós pegando vamos ver, fogo. ó. Vira a bunda do seu aí, Júnior. Vira a bunda aí do seu. Ah lá, Olha lá, ó. vai ver direitinho o formato, ó. Octa-web, ó. 8, 8. Isso. Ah, e aqui, ó, que legal, ó. Dá para ver que a O chama do principal, central, como ele é um pouquinho para, como ele é um para pouquinho fora, protuberante, ela é um pouquinho para trás também, ó. um pouquinho a coisa. E a interação das oito também com o central. Olha que Isso. maneiro, olha. Aí, ó. Então aí, ó, olha lá, e como abre, ó, você consegue ver direitinho, ó. É, dá para ver perfeito. Isso. Apesar, na minha aqui é alumínio, mas as tubeiras de um foguete desse tem outros materiais, grafite, etc. Uma série de outros itens, varia de acordo de motor, para, né, pra dar resistência e etc. necessária, a performance necessária. Tá aí, ó. Tá indo direitinho. Pessoal que chegou agora tá perguntando, ele tá levando 10 satélites Iridium. Agora o Aí, taco ó, voltou. isso, aí, ó, olha o pino que eu falei, está aqui no interestágio,
aqui dentro, escondido, o pino que sopra. Olha ali, olha o que legal, separando, o booster saindo ali, que maneiro, cara. Isso. E você viu, Sérgio, ele está acionando os dois motorzinhos aqui, ó. Você viu ele acionando os motores de gás frio para fazer a manobra de evasão, para impedir que o estágio que está indo embora bata no outro estágio. Precisa disso? Precisa, é feito também, a manobra de evasão. Muito legal, viu? Muito maneiro. Já ali o foguete. Já passou a linha do espaço, já. Olha as grids abrindo. As grids abrindo. E olha só, gente. Essas daqui são as grids de titânio, que são. Abriu redondas. A coifa agora? Isso. E só que a grid dele ali é uma grid de alumínio, que é reta. Olha a coifa voando lá embaixo. A terra plana, não, a terra plana lá atrás. Olha lá a terra plana lá, redondinho. Ó. E a imagem não é da NASA, hein, pessoal? A imagem não é da NASA. As duas metades da coifa se abrindo, ela quebra aqui na metade, vem até aqui embaixo, as duas metades da coifa se abrem. Isso aí. Olha que gira a imagem da Terra lá do lado, ó. Não tem nada de NASA aqui, tá? Só lembrando de novo, tá? Isso aqui, nada a ver. Esse aí é o Merlin Vacuum, tá? Que chama, é o motor para funcionar no espaço. Isso, que a gente chama Merlin Vac, V maiúsculo, A minúsculo, Merlin Vacuum. Isso aí. É normal, ele tá quente assim, a estrutura dele fica quente dessa maneira, ele é refrigerado por dentro, vocês podem ver a silhueta dos canos por onde passa a refrigeração, isso aí, ó. Cano de distribuição. É, não está vendo aí o escape. O resto está aqui dentro, né? O resto está protegido, né? Isso, exatamente. Ó. E olha o perfil da chama. Ó. E ao contrário de ficção científica, não tem aquela chama, igual de guerra nas estrelas, né? Na nave ou no motor, né? É praticamente invisível. Ó. Você só vê aí, ó. E a 10 mil por hora agora, Júnior. Ela passou 10 mil, ó. Exatamente. A 155 km de altitude. 10 mil por hora já. Isso aí. A terra redonda no fundo lá, ó. É muito bacana, né? Porra. É muito legal o foguete. O Falcon 9 é o foguete mais esguio que existe, gente. A relação de diâmetro e comprimento, ele é o foguete, ele é o limite máximo, tá? Tanto é top model. Existe muita discussão em termos de abrir mais aqui o tamanho da coifa. Pelo que se diz, não é interessante por conta da relação com o comprimento dele, tá? Tudo que é desenhado no foguete, todas as partes que são desenhadas no foguete, todas têm uma filosofia de construção para melhorar, entre outras coisas, a aerodinâmica dele no transcurso do seu voo na atmosfera. Fora a funcionalidade, obviamente. Então, essa distinção é para o Falcon 9, o foguete mais esguio até hoje construído. Isso mesmo. Tá aí, ó. Direitinho. 12 mil por hora já. Ô, Júnior, o pessoal pergunta o que é aquelas plaquinhas que saem voando do lado do foguete, ó. Dizendo que aparece uns pedacinhos voando. O que é aquilo? Explica aí. Tem gelo, tem pedaço de tinta, tá? Todas ali. Uma parte da água que ele passa na atmosfera fica aprisionada, também se solta. Todo foguete solta determinada quantidade de objetos. Acabamos de ver um pedacinho soltando. Isso. Alguns foguetes na decolagem, uns foguetes europeus antigos e chineses, têm, mas é diferente, são umas placas de proteção térmica. Na decolagem ele vai soltando, entende? Até o foguete da nave tripulada Tianzhu também, alguns soltaram as placas de nossa, aquele lá é impressionante, né, cara? Sai cada placona gigante. Parece que o foguete está desmontando, né? Exatamente, mas é absolutamente normal. Se não soltar, é que aconteceu alguma coisa errada. É isso. Infelizmente, o que soltou bateu na Colômbia lá e desintegrou a Colômbia, né? Mas o da Colômbia não era para soltar. Não era para soltar. E na Atlântida também aconteceu por pouco, eles não foram para o espaço. Mas outro lançamento. O chinês é impressionante. É impressionante o chinês mesmo, solta cada placona gigantesca. Então tá ali, ó, funcionando bem, ó. 180 km de altura, 16 mil km por hora. Alguém aqui perguntou da velocidade. Pessoal, velocidade para entrar em órbita é aqueles 24 mil, né? 28.800 km por hora. E para sair da órbita é o tal de 44 mil. Se você envia para o Japão. Para todo o planeta. Já tem nego lá da Rússia pedindo, tá? Funcionários da SpaceX também já pediram. Foi o meu maior orgulho. Tá? Show de bola. Para todo quanto é lugar. Aí, ó, tá vendo?
Então a gente tava falando, tem duas velocidades, uma para entrar em órbita e uma para sair da órbita. Quando lançar a TESA Insight, o foguete vai ter que ir a 40 mil quilômetros por hora, que é 11, para tirar da órbita da Terra. Esse aqui não precisa. Ó, esse aqui daqui a pouco vai desligar, né? Na hora que ele chega ali, ele dá aquele corte. Isso. Ô, Sérgio, isso daí caiu numa pergunta de vestibular. Qual a velocidade para sair da velocidade para escapar da gravidade da Terra, né? Aí o cara teria que fazer um monte de cálculo. Se ele soubesse um pouquinho de astronomia e astronáutica, tava a resposta na cara dele, lá, 11 km por segundo. É, isso não tava fazendo nenhum cálculo, mas tava a questão na hora já, não precisava fazer nenhum cálculo. É só saber, gente. Quem sabe, aprende. Ó, daqui a pouco vai ter o corte do motor, ó, eles estão só esperando ali, ó. O second stage cut-off. Isso. Você pode ter um foguete que ele acione várias vezes o próprio motor, então o primeiro corte é o MECO, Main Engine Cut-off, e depois SECO, é terceira e quarta, etc. Mas normalmente, primeiro estágio cortou, aí se aceita Main Engine Cut-off, cortou o primeiro estágio, depois aciona o segundo estágio, corta o segundo estágio, second stage cut-off. Mas isso depende de acordo com a filosofia de lançamento, etc. Ô, Júnior, é que nem fazer no carro, dar engata a segunda, dá um ponto morto, dá um tempinho, depois engata a terceira e vai embora. É isso mesmo. Eu acho, cara, porque a piscou aqui, falou que a SpaceX ela ia cortar a mesma transmissão, tá? Então, se esse cara aí apareceu, provavelmente vai acontecer isso agora. Eles vão desligar. Tá, ele tá olhando ali meio sem graça. Ó, vamos fazer o marketing dele agora. Deve tá falando com alguém ali, então eles vão. Provavelmente eles vão cortar agora a transmissão. É, o Renato Camaro perguntando se o Core pousou. Esse não ia pousar, tá? Ele é descartável. Provavelmente eles testam sempre alguma coisa, né? Ligam o motor, fazem. Mas aí eles não mostram esse teste, tá? Mas eles. A gente fala que descarta, quer dizer que não vai reaproveitar. Eles aproveitam para testar algumas coisas, tá? Então, isso. É isso que acontece. Isso. Joga para baixo, né, à toa, né, Sérgio? Não vai jogar para baixo à toa, é um negócio que custa milhões. É. Não, tanto que a gente viu ali, né, abriu até as grid fins, os motorzinhos funcionaram. Então, alguma coisa eles sempre... Isso, né? E isso não é novidade, porque em todo lançamento você pode testar equipamentos novos ou retestar uma tecnologia já testada. Então, isso é normal que você faça testes, tá? Inclusive, até mais complexo do que esse, com outros tipos de foguete, com outra proposta ainda muito mais complexa do que essa. Isso, Sérgio, mesmo. Então, como... O foguete decolou, né? Pessoal, aí, dá uma voadora no like, hein? Ó, voadora no like, tem pouquinho lá. Pô, tá, tem pouco mesmo. Tem 1.740 pessoas assistindo, isso. Só 600 likes, galera. Senta o dedo porque é de graça, tá? Por enquanto tá de graça para dar like. Então, não esqueçam de dar o like aí, tá? E então, deu tudo certo. Como a SpaceX mesmo tinha falado aqui antes, ela ia fazer o corte da transmissão. Deixa eu só mostrar aqui, ó. Eles colocaram já até uma fotinho aqui, ó. Um snapshot, como que eles falam aqui, ó. Olha lá que bonitinho, ó. Bem na hora do lançamento, ó. Ó o que o Júnior falou, ó. Que a pluma aqui, ó. Essa chama aqui. Isso. Se você pegar ela e medir aqui com relação ao foguete, né? Você vê que ela aproximadamente os 70 metros mais do foguete. 70 metros. Então tá aí, ó. Tá muito legal. Vandenberg também é muito bonito, né? Porque é de frente pro mar ali e tal. Isso. É bem legal. E hoje tava sem fog, né? O que é bom, porque normalmente os lançamentos ali tem um fog gigantesco, tá? O pessoal até acha que é fumacinha. O hashtag musicalizando mandou um superchat de R$5. Desculpe, eu perdi o lançamento. Lançaram esse Falcon 9 com algum propósito de carga? Sim, lançaram, estão indo 10 satélites da constelação Iridium, que a gente fala, Iridium Next, que é a próxima, a nova geração deles, né? Exato. São satélites de comunicação, tá, galera? Então, foi isso que está acontecendo. Então, já foi, já lançou, vai demorar pelo press kit ali mais ou menos uma hora, né, para começar o deploy ali, o release dos satélites. Júlio, você queria dar um recado, né, que você falou lá para mim. Pode dar aí, cara. Na verdade, assim, acho que eu só vou reforçar, porque eu já dei. Já a partir de início de abril, o pessoal não precisa ficar mandando mensagem para o meu celular, tá?
já vai receber, já está todo mundo, está muito lindo, já vai receber o Falcon 9 em casa, bonitinho, pelo correio, tá? Já não precisa se preocupar. Todo mundo com EcoStar, tá, gente? Com EcoStar, bonitinho, bandeirinha dos Estados Unidos, muito show de bola, muito legalzinho. Então, podem ficar tranquilo, conforme prometido, agradecendo a todo mundo que confiou quando eu lancei. Aliás, lancei, Sérgio, no seu, no Space Today. Né? Lançamos aqui, foi. Lançamos aqui no Space Today, a maquete do Falcon 9. Já posso dizer, gente, que, sem sacanagem, sem brincadeira, já, né, em termos assim, de beleza, qualidade, coisa e tal, fidelidade, etc., se não é a melhor, eu acho que até está melhor que da própria SpaceX, porque eu fiz uma live, vocês viram, uma live que eu fiz com as maquetes, até da empresa que foi contratada lá por eles. Então, está muito show de bola, muito bacana, muito bonito. Então, podem ficar tranquilos que o prazo aí de 60 dias, quando bater certinho, já vamos enviar. Está tudo muito show de bola. Esse aqui é o meu, que é o primeirão, que saiu já faz um tempo. Eu já quis guardar para mim, porque, pô, tinha que ser, né? Meu bonitinho. Mas aí, né, é o do museu, né? O primeiro. E depois vem aí os próximos, então podem ficar tranquilos. Todo mundo que comprou os dois livros do Homem do Espaço... O combo também tem uma saindo essa semana. Um monte de gente está comprando dois de uma vez, então está saindo para todo mundo depois da Páscoa. O coelhinho da Páscoa, o coelhinho foi embora. Já vamos botar, a equipe já coloca no correio, tá? Deixa eu passar aqui o serviço, então, para o Júnior. Primeira coisa, galera, vão lá no canal do Júnior, Homem do Espaço, tá? Tô colando aqui o link para vocês. Vai lá, ele faz live, principalmente fim de semana, tá? Isso. Ele depois pega esse vídeo aqui, coloca lá também, ele explica, tem vídeo de tudo. Você quer saber sobre ISS, Chang'eong, Falcon 9, Soyuz, todos os foguetes, já praticamente todos têm vídeo lá. Então isso é uma coisa, e o pessoal que está querendo saber aonde que compra, é aqui, ó, na loja do Homem do Espaço, homendoespaço.com, ó, tô colando o link aqui, ó, para a Vera Santos perguntando onde ela compra, ó, então isso. Tá aqui. .com. Quem é meu apoiador tem desconto também, apoiador do Apoia-se, Nome do Espaço tem desconto, tem, aí ó, tá tudo aí, as fotos, tudo, você clica aqui, ele vai, pro aí ó, tá vendo, ó? Fotinhos. Esse aí é o meu mesmo, ó, bonitão aí, que eu já bati. Isso aí é lá na fábrica, no escritório da gente, aí que coisa linda, ó. Legal. Aí, ó, que show. Então, tá tudo aí no esquema, muito bonitinho, muito legal. Cuidem com carinho, porque é feito com amor, tá? E não é pra ficar brincando, não, tá, gente? Isso aqui é maquete, não é pra ficar brincando, não é pra brincar de, né? É pra expor, tá? Não é querendo botar motor, não, senhor. Tá aqui, ó, galera, eu tô colando pra vocês aí o site do Júnior pra quem quiser comprar, tá? Além da maquete, tá? Ele vende também os livros. Então aqui, ó, você tem o livro Naves Espaciais Tripuladas e o livro também das Estações Espaciais, tá? Isso aí, que agradecendo a todo mundo, eu mando imprimir e esgota, aí acaba de novo, já tô atrasado porque eu vendo tudo, aí eu tenho que sair atrás pra mandar imprimir, mas todo mundo tá recebendo tranquilo. Aí. Ô, Junior, o André tá Ozani, nas alturas, ele mandou um superchat de R$10. Mais uma vez, obrigado por uma live muito legal. Júnior, já tem um lugar especial na minha mesa pro Falcon 9. Deixa ele bonito, deixa o lugar aí bonitinho e não deixa nem cachorro pular em cima, nem gato. Cuidado. Ô, Júnior. Agora, mas se quiser, pode mandar a foto do... Pode mandar a foto do... Do gato abraçado no foguete, tem problema. Até que não seja o meu. Ô, Júnior, vai ter Saturno 5? O pessoal tá querendo saber. A fofoca é essa. Vai ter tudo. Vão ter todos os foguetes. Vocês vão ficar doidos. Isso aí. Aguardem, pessoal, aguardem. Então vai lá, ó, colei aí a loja pra vocês. O Marcão, ele não tem canal, mas ele tem o Face dele. Deixa eu entrar aqui no Face do Marcão. Que eu vou mostrar aqui também, enquanto eu entro aqui no Face, eu vou mostrar para vocês quem quer saber sobre a Chang'eong. Chang'eong tá aqui, ó. Todos os dados, ó, atualizados agora, 11h10 da manhã, tá? Ela tá passando em cima da Austrália, tá aqui, ó, o mapinha, tá? E não tá aparecendo, né? Tá aqui embaixo, vermelhinho, certo? Tá a linha vermelha aí. É, ela tá passando em cima da Austrália e tá aqui, ó. A hora mais provável da reentrada dela. Dia 1º de abril, 11 da manhã, hora de Brasília, com uma incerteza de 16 horas. Isso aí quer dizer que pode ser entre
7 da noite do sábado e 3 da manhã de segunda-feira, tá? Então pode ser entre esses horários aí que a Tiangong vai entrar. Aerospace.org é o melhor lugar que você entra lá, você tem esse dashboard aqui, ó, que ele explica tudo, ele mostra onde que ela tá agora, tá? Ele mostra as órbitas, ele mostra a altitude dela agora, ó, 181 quilômetros, tá? Ela tá bem baixinha mesmo. Bem baixo. Tá faltando 47 horas. Com 130, 120 quilômetros ela tá reentrando, tá? Então falta 60, 70 quilômetros pra ela dar tchau pra gente aí. Ou cair aqui no Brasil, porque... Nós temos 12 chances, viu, Sérgio? É, aqui, se você olharem esse mapa aqui, ó, esse mapa aqui, essa aqui são as últimas órbitas, e você vê que tem algumas, né, que passam em cima do Brasil, tá? A probabilidade é bem pequena, a probabilidade maior é cair aqui nessa faixa mais ao norte aqui, mais ao sul, e é a probabilidade maior. E sobre o oceano. E sobre o oceano, né, que a gente acha. E provavelmente, tá, galera, ela vai queimar na atmosfera, tá? Isso. Deve sobrar algum detrito e tal. E posso explicar? Vamos falar. Só vou lembrar uma coisa aqui. Em 1979, caiu uma estação chamada Skylab. Isso. Tem até, nós até fizemos um vídeo aqui, uma live, eu e o Júnior, mostrando o museu que tem na Austrália, da Skylab, porque ela caiu lá. E, na época, só uma curiosidade, tá? Deixa eu ver se eu consigo entrar aqui. Eles vendiam um chapéuzinho, né? O chapéu de Skylab. Eu vou entrar aqui. Eu sou dessa época, hein? Eu fui observando. Porque tem ele para vender no eBay. Isso. Tem ele para vender no eBay. É o chapéu da Skylab, tá? É aquele chapéu. É engraçado, né? Mas é legal. E uma coisa interessante, hilário, né? Engraçado, hilário. Naquela época que o Skylab caiu, foi uma, assim, nos jornais e televisão, foi a mesma zoeira, né? De um monte de bobagem, né? Falando besteira e etc. Hoje, 30 anos depois, 40 anos depois, sei lá, na internet, a mesma baboseira, informações erradas. Nego no site põe uma foto da Tianzhu, que é a nave tripulada, ao invés da Tiangong, entendeu? Então, ó, não confiem, é fantástico, Globo, sai fora desses ignorantes, eles mal sabem ler, entendeu? Não vai confiando, não. Entre em site confiável, como por exemplo aqui. Esqueçam a imprensa normal, que só tem ignorante. Isso mesmo. Ô, Sérgio, só para lembrar que a Globo falou no Fantástico, que é fantástico, né? Que ela podia cair a qualquer momento. Não podemos esquecer disso. Você vê onde chega a ignorância da imprensa. Eles têm o Google, eles têm toda a informação na frente, eles têm a melhor internet do mundo e conseguem falar besteira toda hora. Isso que revolta. Quem tem quiser a informação aqui, não, mas é porque eles não curtiram a tua página. Eles não conhecem o Kiver no Céu, eles não lêem coisa interessante, eles só falam porcaria. Então vai no Kiver no Céu, traz a astronomia no Facebook. Ontem eu fiz um vídeo, porque o pessoal pergunta, mas como que eles não sabem direitinho onde vai cair? Eu mostrei a equação que rege lá tudo, e tem fatores ali que são muito incertos. Um deles é o lance do fluxo dela com relação ao ar, porque ela está cambaleando, ela está girando. Então você tem uma incerteza muito grande, tem uma variável ali que ela está mudando constantemente. E outra coisa é a densidade da atmosfera tem uma incerteza muito grande, porque ela muda muito com a atividade solar. Outro dia a gente teve um buraco coronal... que joga muita partícula carregada e aquilo ali interfere na densidade atmosférica. Então, essas duas variáveis incertas, você tem essa incerteza que hoje que está dando de 16 horas para mais ou para menos. Isso. Sérgio, deixa eu mostrar um negócio. Acabou de sair a atualização da ESA, Sérgio. Acabou de sair, fresquinha, atualização da ESA. Ó. Entrada vai ser na noite de 31 de março até a tarde da noite de 1º de abril, na hora UTC, que é a hora da aviação e a hora do espaço. Isto é altamente variável, é o que o Sérgio está falando. Até eles estão argumentando aqui que está tendo explosão solar e está modificando muito o detalhe da órbita. Isso eu tinha explicado há muito tempo atrás já, lá na página, quem leu, quem gosta de ler, aprende, que o Sol interfere muito na reentrada de uma nave espacial, que foi o caso da Skylab. Porque houve um monte de explosão solar na época que não estava prevista. A Skylab ela ia ser resgatada pelo ônibus espacial, atrasaram o ônibus espacial, não deu tempo dela ficar no espaço e chão na Austrália.
Aí. Isso. E detalhe também, que a reentrada de vários satélites, é, está falando, né, foi e é influenciada por isso, e da estação espacial Salyut 7, foi por conta disso também. Eles iam colocar a estação numa órbita muito alta, ela poderia, explicando de maneira muito simples, virar um museu espacial, um objeto de estudo, e ela acabou reentrando na atmosfera antes e caiu na Argentina. Procurem Salyut 7, Argentina, vocês vão achar os pedaços. E uma coisa que eu vou mostrar para vocês, isso aqui não é o Tiangong, que é a minha espaçonave, mas é só para mostrar para vocês que o pessoal está dizendo que ela vai cair na cabeça das pessoas. A Tiangong é praticamente, que eu desenhei essa nave quase igual a Tiangong. Então, ó, os painéis solares, de acordo, eu não sei como estão, me parece que eles estão assim, ó, estão quase 90 graus. Está então, assim, Júlia. Isso aqui aumenta, digamos arrasto. Assim, certas, o arrasto atmosférico pequeno, o oxigênio atômico que tem lá em cima. Então, uma nave espacial, ela é colocada com os seus painéis, dependendo da situação, uma atitude diferente. Uma nave que vai sair de órbita, ela normalmente faz esse tipo de atitude e aciona o motor principal, tá? O SKD, como a gente chama na Soyuz, etc. Mas a Tiangong, ela está... Eu não sei em quantos anos, eixos ela está girando. Eu vou mostrar aqui porque é bem pequeno, é. Então, uma nave pode girar num eixo só, em dois ou em três eixos, tá? Isso varia, com velocidades angulares diferentes em cada uma. Então, a Tiangong está assim, ó, né? Assim e, né? Assim. Detalhe, o que tem dentro dela que pode resistir na reentrada é aqui dentro os tanques, o motor, o compartimento do motor, ou o sino do motor também, que é resistente. Na pode acoplar isso também, Júnior, a frente aí, ó. O sistema de engate, que é mais pesadinho, é cento e poucos quilos, mais ou menos, o sistema APAS. E essa nave aqui tem uma cápsula de reentrada, então ela resiste. Mas a Tiangong, na parte da frente, ela não é um material que é feito para resistir à entrada. Então ele vai desintegrar também. E é pressurizado, paredes, entre aspas, finas. Então, o que tem mesmo de massa mesmo aqui é aqui no interior do compartimento de motor. Mas eu digo para vocês, pequenos pedaços podem cair, etc., mas ninguém precisa ter medo dela inteira cair na sua cabeça, porque não vai acontecer isso. Ó, isso aqui é o Fraunhofer Institute, tá? Eles têm um radarzão gigante, e eles fizeram essas imagens aqui, ó, da Tiangong, ó. Tá? Isso aqui é a imagem radar dela, ó. Imagem feita por esse radar aqui deles, ó. E aqui, ó, como é que ela tá girando, ó? A posição da página, olha lá que legal, ó. Isso aí, que beleza. Tem como ela tá girando. E o fato dela tá girando assim é uma incerteza muito grande para calcular o fluxo de ar que passa por ela, né? Uhum. A aerodinâmica toda, porque isso aí tudo tem que ser muito bem calculado. E olha como que ela tá cambaleando. Ela tá cambaleando. Isso. Ela tá vindo cambaleando. Quando ela começar a reentrar, o cambaleamento dela também vai ser diferente. Essa aqui, ó, é a imagem dela feita pelo Virtual Telescope, tá? O pessoal perguntou se dá para ver ela a olho nu. Não. não dá. Mas os telescópios conseguiram fotografar. E essa galera do Virtual Telescope fez essa imagem aqui. Talvez seja uma das últimas imagens. A última, né? Talvez, né? Da Tiangong 1 no espaço, tá? Antes dela reentrar na atmosfera. Estão perguntando isso direto. Ah, vai dar para ver o rastro dela entrando, queimando? Vai dar para ver, só que depende de onde ela, se tiver alguém olhando, né? É isso que eu falei, né? Se for em cima, lá na época da Skylab, né, que tava na Austrália, tudo bem, né? Agora, uma coisa é ela ficar em cima do oceano, galera, que tem que ser muita sorte. Ah, se tiver um barquinho de pesca ali embaixo... Isso. O cara com celular, com irídio. Pra filmar. No caso da estação Mir, foi fotografado, porque foi uma reentrada controlada, então havia lá. Eu ia falar isso também, né? A Mir também reentrou, viu? Não é a primeira vez. Tem um vídeo na minha página da Mir reentrando, quem quiser ver. Nos vídeos lá, no Primeiro no Céu, tem um vídeo da Mir reentrando. Foi uma reentrada super, mas foi controlada, né? Controlada. O lance da Tiangong é que eles perderam o contato com ela em 2016, né, Júnior? Exatamente. Houve uma perda de contato, a nave ficou só em bateria, tá? Uma bateria de níquel-cádmio, se não me engano. Acabei de postar no Homem do Espaço lá
os detalhes da Tiangong. Vai lá e vê os detalhes, tem tudo ali dela. Fiz um, peguei um textinho ali, cotei, botei bonitinho. Então, perdeu o contato com a Terra, o contato ativo, não pode mandar ordem para ela, não pode mandar ordem para a espaçonave, e eles estão apenas rastreando o comportamento dela em órbita. Isso aí. O detalhe é o seguinte, quando perdeu o contato, quem verificou que ela estava errada, que nem girando meio esquisita, foi astrônomo amarrador, tirou foto, e os entusiastas de rádio amador falaram, tem coisa errada que ele está girando fora de sincronismo. Quando está girando fora de sincronismo, está fora de órbita. Vai cair. Os chineses, então, eles, não são, eles só são abertos quando a coisa dá certo. Tem muita isso. Coisa do programa espacial chinês que a gente sabe, projetos, etc. Coisas impensáveis há 10, 20 anos, mas, obviamente, ele, qualquer tipo de falha, eles gostam de esconder ou de protelar. Né? Até, mas aí, máximo. Hoje em dia, não dá. Hoje em dia, não dá para fazer mais. É isso aí. Então, só lembrando, né, ela foi lançada em 2011, né? E a missão dela era funcionar por 2 anos, né? É. Original. Funcionou mais, ela teve visita de várias Shenzhou, né? A isso. Nave que vai é a Shenzhou, a estação é a Tiangong, né? E o Tianzhu é a nave de carga deles, né? Já foram lançadas. É a Progress deles. Já foram lançadas 2 Tiangong, a gente chama de TG, nem fala Tiangong, a gente fala TG, 2 Tiangongs, o 1 e o 2. A primeira, essa daí que a gente está falando, a 2 era o veículo backup, tá? Sempre fazem 2 ou 3. O segundo, ele foi elevado a estágio de voo, como a gente fala, e virou o Tiangong 2, que foi visitado por outra espaçonave, Tianzhu 11. No Tiangong 1, foram lançadas Tianzhu não tripulada, em voo automático, depois naves tripuladas com 3 cosmonautas, 3 taikonautas dentro. Depois a missão mais longa no Tiangong 2 com o Tianzhu, que é a nave de transporte de propelente, de cargas, né? Foi lançada com a Tiangong 2. Então tem 2 estações, mini-estações. Tem pessoal que chama até de laboratório, né? Laboratório espacial, né? É um laboratório espacial, eles chamam lá. É uma espaçonave que fica em órbita esperando outra. Você pode chamar de estação. Ou, como a gente chama mesmo, e os chineses estão assim, mais tecnicamente, chamam de uma MTFF. O que é isso? Iniciais em inglês para voador, automático, de voo livre, visitado pelo homem, Man-Tended Free Flyer, que é um laboratório que, de vez em quando, as pessoas vão lá, colocam experimentos, buscam experimentos e voltam, tá? Uma estação espacial é a mesma coisa, só que por tempo ocupada permanentemente, recebendo visitas e etc. Você pode chamar Tiangong de uma estação, porque a Salyut 1, por exemplo, vê no meu livro Estações Espaciais, vocês vão ver lá, Salyut 1, uma missão foi parecida, foi só uma nave de tripulação e voltou. É claro que é outra história, tá? E conforme o tempo vai passando, as nomenclaturas vão mudando. Só um último exemplo aí para vocês. Os primeiros satélites americanos eram desse tamaninho. Hoje seriam chamados de microsatélite, nanosat, CubeSat. Antigamente, um Vanguard desse tamanho era um satélite chamado assim, né? Em bom português é, porque está em órbita, é um satélite, né? Mas as nomenclaturas vão mudando também. Isso mesmo. Uma coisa interessante é que a Tiangong 1, ela, no caso, ela foi que apareceu no filme Gravidade. Quem assistiu o filme Gravidade aí, na ficção, né? Era aquela estação espacial chinesa do filme Gravidade. Ah, o Júnior adora esse filme. É um dos preferidos. É isso que eu tô falando, eu sabia. Ele assiste todo dia. Todo dia eu vejo aquela merda. Por isso que eu falei, pra deixar ele ficar com um brabo hoje. Que ela entra, ela volta, né, na Tiangong. Totalmente fora de... É só para você olhar e ver a Sandra Bullock. Quem gosta de espaço é uma marmelada de primeira linha, né, Júnior? Como se diz, uma enlatada americana de primeira. Se vocês quiserem ver um bom filme sobre astronáutica, vocês podem ver Apolo 13, com todos os defeitos que pode ter. Esse é muito bom, muito bonzinho, muito bom.
E os dois filmes russos, que também eu já fiz a crítica, vai lá e vê no canal, o da Salit 7 e do Pervy Vremya, do Voskhod. É só olhar lá, vai ver a crítica, ver o filme, se diverte, para legal, bacana, grava, né? Mas depois vê lá a crítica explicando tintim por tintim que eu explico. Na Netflix tem, Júnior? Tem para baixar agora também no Torrent, isso aí. Né? O pessoal tá falando, muita gente, né, com esse negócio da Tiangong, né? Galera, não dá pra ver ela olho nu, entendeu? O pessoal fica, ah, não, só eu vi a Tiangong. Só é? Quando ela estiver reentrando, Sérgio, vai dar pra ver. Porque o pessoal fica assim, ah, eu vi a Tiangong passando aqui e tal. Então, assim, não, provavelmente não era ela, tá? Tem muitos satélites. Que... Certeza, não era ela. Então, porque tem muito satélite e tal, mas o pessoal, por conta de todo o rebuliço aí, de todo o frisson que a imprensa vem causando, acha que qualquer coisa agora que passar no céu é a tal da Tiangong. Não é, viu, galera? Não é, tá? E outra coisa, uma Tiangong, ela pesa aproximadamente 8.500 quilos. Ela é do tamanho de uma nave de carga, uma Progress, por exemplo, menor que uma ATV que, da Europa. Então, é um satélite, digamos assim, o padrão de hoje em dia, é um satélite médio, tá? E repito, ela é feita, do jeito que ela é feita, ela vai se desintegrar na atmosfera, tá? Poucos pedaços podem atingir. Então, tem gente que confia em coisa chinesa que vai ficar inteira, né, Júnior? E não vai causar nada, só se, pô, a gente não pode dizer assim, não pode ser profeta, né? Mas possivelmente vai desintegrar, ninguém, nego nem vai ver, tá? É. Mas vamos aguardar, não vamos ser profeta também. O Paulo Romo perguntou se pode ver ela por telescópio. É esse post que eu fiz aqui no blog sobre ela, o pessoal do Virtual Telescópio, eu estava acompanhando, é o Gianluca Masi, é um italiano, tá, que controla esse projeto, é muito legal. E dá para ver por telescópio, mas é muito difícil, cara, porque ela está muito rápida. Então você tem que ter um telescópio muito bom, de acompanhamento, muito bem calibrado, porque se ele der um errinho ali, uma engasgadinha no motorzinho, você já vai perder ela. Piscou, tanto perdeu. Que ele falou, piscou, perdeu mesmo. Uhum. Tanto que ele falou que foi muito difícil fazer essa imagem por conta da velocidade altíssima que ela estava passando, mas ele conseguiu, tá? Então, isso que foi legal. E o Leone Veiga, ele falou que alguns apps, né, fornecem, mandou o superchat R$5, valeu. Tem os aplicativos mesmo que fornecem os horários para ISS, para os Iridiums, né? Que a gente chama de Iridium Flare. Só que tem uma coisa interessante. Esses Iridiums novos não vão gerar o Flare, porque falam que o material dele ali ele é diferente. Os Iridiums antigos era muito... Reflexivo. Muito refletivo, isso mesmo que eu ia falar, muito refletivo. Então gerava os flares famosíssimos aí que o pessoal fotografava. Tá? Essa nova geração, esse Next, ele não tem mais isso. Então nós vamos perder aí os flares do Iridium, tá? Ô Sérgio, outro detalhe interessante também da Tiangong é que se ela cair e se alguém achar algum detrito, não mexa, chama a polícia ou bombeiro, que pode conter hidrazina, né, Júnior? Esse é o detalhe que ninguém sabe. Mas muito pouquinho, porque hidrazina, se o tanque, por exemplo, o tanque deve romper, tá? E durante a reentrada... Não mexe, tá, gente? É sempre bom não mexer em nada em qualquer tipo de acidente, tá? Mas assim, rompido um tanque de propelente... Vem do espaço, galera, não põe a mão, não. Rompido um tanque, o fluido lá dentro vai evaporar, vai sumir, tá? Mas é isso mesmo, como a gente está falando, está inteiro, coisa e tal, não mexe. É um local de acidente que seja, mas se cair na casa de alguém, não vai cair na cabeça, etc. Não é para mexer, essas coisas não é para mexer. Passou um tempo. Rezando para ter um lugar lá perto do meio do Brasil, lá. É um prédio que tem lá, cheio de vagabundo. E lá podia cair à vontade. Lá podia cair inteira, na verdade. Agora. O pessoal tá falando que eu vou fazer live para acompanhar. Galera, não vai ter um acompanhamento, vai ser muito difícil, entendeu? Plantão de reentrada, hein, Sérgio? Plantão de reentrada no domingo, Tem que ser das 7 da noite, sábado até da madrugada de segunda, porque pode cair a qualquer momento. Maratona de Space Today. Exatamente, e olha lá, né? Aí o pessoal já veio falar que ela não vai, que vai cair só dia 5, não vai. Isso aí é bem calculado. A incerteza é só o horário exato e o local, tá? Mas que ela vai cair nesse intervalo.
É um ovo de Páscoa chegando do espaço para você, pode ficar sossegado. E o local exato também, né, Sérgio? É, o local e a hora exata é que não sabe. À medida que vai se aproximando, por exemplo, amanhã, a previsão já vai ser mais precisa. Essa incerteza de 16 horas que está dando hoje, talvez ela já vá diminuindo. Exato. A incerteza, quanto mais perto vai chegando, vai diminuindo a incerteza até que vai chegar o momento que eles vão perder. Mas também, o Sérgio, tem a possibilidade dela queimar, né? Queimar totalmente na atmosfera. Ou cair no mar, ninguém vê nada. Ou cair no mar, ninguém vê nada. Ela pode queimar totalmente e não ter. É, ninguém vai pegar. E não cair em lugar nenhum, exatamente. Falar, vai cair. Pode acontecer dela nem cair. Ela queimar por completo. É, exatamente. Que é o mais provável. Igual mostrou o Júnior ali, né? Talvez umas partezinhas aqui e ali que possam existir, mas. Deram três partes que pode sobreviver. Que o Júnior falou: os tanques. Alguma parte da estrutura motor, bem pequena isso, e a parte de acoplamento. Só três partes eu acho que pode cair, o resto vai desintegrar. Isso aí. E, para a gente terminar aqui, deixa eu só mostrar aqui o calendário de lançamento, galera. Só coloca aí, ó, o que vir no céu, tracinho astronomia no Facebook, tem os mapas da reentrada lá. Eu coloquei todos os mapas da linha de reentrada. Ah, é, eu entrei aqui no Face, mas acabei que eu não. Deixa eu entrar aqui, ó. Tá até aqui, sua página tá aqui na cara já. Deixa eu colocar aqui. É, o Marcão fez um mapinha lá, tem 12 chances, né? Ó, deixa eu colocar aqui para vocês. Ó. Isso, no final dia 30, seria 31 na hora UTC, né? Até o dia 1º, ó. Essas são as 12 chances de cair no Brasil. Isso mesmo. Logo vou postar outra postagem agora, que vai ter esse mapa já mais fechado a hora, né? Mais fechado do momento. Atualizando, né? Vai atualizando tudo. Deixa eu colocar aqui o link para vocês. Vou atualizar esse mapinha aí que vai ser mais fácil para identificar. Quem quiser saber de Tiangong, não ser enganado, né, Júnior? Tá tudo explicado aí, gente. Isso aí. É só ler. Quem lê, aprende. É o que eu falo. Lê, aprende, é conhecimento da sabedoria. Não fica passando mic, não fica passando vergonha. Ô, Sérgio, sim, falando também em coisa espacial... Hoje faz 12 anos que o Brasil foi para o espaço, literalmente, com o astronauta Marcos Pontes, né? Ah, é, eu até queria mandar aqui, lógico que ele não vai ver, mas mandar um abraço para ele, que ele passou por uma cirurgia lá nos Estados Unidos, né? Ele mandou um vídeo falando que estava tudo ok com ele e tal, então um abraço aí para Marcos Pontes e 12 anos da missão Centenário, né? Exatamente. Isso. Muito legal. E aí tem gente que fala que ele foi fazer turismo espacial, sendo que ele foi treinado na NASA... E foi treinado na Rússia, e em só 3 meses o gênio aprendeu a falar russo. 3 meses só. E aí tem uns babacas que falam que ele foi fazer turismo espacial. Aí o idiota também não sabe, né? Ele fala que é um idiota, né? Que ele não lê, não aprende. Ele não sabe que o pãozinho que sai mais rápido hoje na padaria é por causa do Marcos Pontes, né? Aí ele não sabe disso e fica falando besteira. É, Júnior? É, isso aí, ó. Terrível. Olha só, galera. Então tá aqui, ó. Dia 2 de abril. Vulgo segunda-feira, igual eu brinco com a galera, tem o lançamento. Aí ele vem do lá atrás, aquele cantor famoso que tá tendo agora, né? Que você não sabe nem que é cantor, se é cantora, o que é da vida, né? Né, Júnior? É, ainda aí pode vamos falar os heróis verdadeiros do Brasil, não é as porcarias do Brasil, né? Uma periga a gente falar e ser processado. É isso mesmo. Então tá aqui, ó, dia 2 de abril. Parte lá da base de lançamento 40, tá? A 39 agora tá reservada pro Falcon Heavy, que vai ser lançado em junho. Parte o Falcon 9 levando a Dragon, tá? É a CRS-14, é a cápsula que vai cheia de mantimentos para a estação espacial, tá? É comida boa. O lançamento vai ser 5:30 da tarde, hora de Brasília. Então é um horário relativamente bom, nós vamos transmitir aqui, tá? E vamos ver o que vai acontecer. Tá tudo sob o contrato lá direitinho. E aí a gente fala o que a Dragon vai levar. Ela leva mantimentos, experimentos e tudo para se acoplar com a estação espacial. E depois, no dia 5, tem aquele Ariane que foi adiado, né? Que ele ia ser e depois acabou sendo adiado. Tá virando novela, certo? Ariane aí também. Pro dia 5 aqui com o Superbird e com... Ilas, né? 4. Aí é dia 5, mas aí na segunda-feira a gente fala aqui do Ariane. Então, ó, segunda-feira, dia 2 de abril, tá? Já não vai ter mais Tiangong, que ela já vai ter caído. A gente pode até falar aqui depois, que se, né?
tela caiu, se alguém viu, coisa e tal. Mas dia 2... 9 da tarde, Sérgio. É, aqui é 5h30 da tarde, então a live é a partir das 5, aquela meia horinha pra gente encher a linguiça aí, bater um papo com a galera, tá? Então live segunda-feira, 5 horas da tarde, com o Falcon 9 levando a Dragon, tá? Esse aqui é de Cabo Canaveral. Hoje foi lá de Vandenberg, na Califórnia. Beleza? Oi. Acho que é isso então, né? Tá bom? Falamos da Tiangong, mostramos o lançamento. O pessoal tá mais calmo agora, espero que estejam. Tá? Espero que estejam mais calmo, não se preocupem. Não, provavelmente ninguém vai conseguir transmitir nem nada, tá? Mas aí segunda-feira a gente fala dela. Beleza, pessoal? Então, Júnior, valeu de novo, cara. Brigadão. Falou, pessoal. Um grande abraço. Serjão, Marcão, Ned, todo mundo aí, pessoal que está assistindo. Um grande beijo. Valeu. Um abraço. Marcão, valeu de novo. Obrigado, cara. Obrigado, Sérgio. Obrigado, Júnior. Obrigado, Ned. Obrigado a todo o pessoal aí que está assistindo. Voadora no like ainda, para quem não deu a voadora no like. Curte o canal Space Today. Curte o Homem do Espaço. E curte aqui a página O Que Ver no Céu, tracinho Astronomia, que tem outras várias outras páginas interessantes aí para vocês verem. Estação Espacial Internacional, Galeria do Meteoro, que é científica, tá ok? Galeria do Meteoro e Astronomia Agora. Astronomia de Boteco. Astronomia de Boteco é zoeira, aí já é zoeira. Tá certo. Valeu, Marcão, brigadão aí, cara. Valeu, tchau, tchau. Ned, obrigado, grande beijo, valeu. Boa tarde, né? Beijo, Sérgio. Boa tarde, Marcão. Boa tarde, Júnior. Boa tarde a todos do chat. Beijos a todos. Eu queria mandar um beijo especial pro sobrinho do Marcelo Rubinho, um garotinho, Lucas é o nome dele, muito fofo. Teve a primeira aula de astronomia e ficou maravilhado. Beijo, Lucas, e parabéns. Isso aí, legal então, muito bom. Criança é o futuro, temos que mudar a cabeça delas mesmo, tá certinho. Galera, então é isso aí, brigadão a todos, tá? Segunda-feira, a partir das 5 da tarde, com outro Falcon 9 levando a Dragon para a ISS. Aí a gente conversa sobre isso e vê o que aconteceu aí com a nossa amiga Tiangong. Um abraço a todos, boa sexta-feira aí, boa Páscoa para todos e fomos!